Tim. Tá maluco? Agora a gente vai atrás da Lua, então. É um upgrade pra Lua. Você tem uma Eagle de R$800, Vitinho? Por que você tem essa Eagle de 800? Você tá esperando a valorizar, né, Vitinho? Normalmente, quem deposita no CSGO.net tem skins. E quem deposita no CSGO.net é que, entre aspas, banca um sorteio. Por quê? O patrão... Eu mostrei pra vocês do YouTube quanto que eu ganho, né? Eu ganho $30 do YouTube. Essa galera que tem skin é as que bancam um sorteio, mano. Porque, querendo ou não, eu só tenho patrocínio se eu tiver bom resultado. E eu só tenho bom resultado se a galera depositar. E, normalmente, quem deposita ganha skin. Então, aqui, ó. Então, pode ser que ele tenha ganhado essas skins aqui apostando no CSGO.net. Apostando não, né? Que o CSGO.net não é site de aposta. É um looting box, um site de looting box. Aí, Saulinho tá fazendo pessoas ficarem em casa. Fica aí, Saulo também é proteção do Covid. Impedir o rapaz de ir pra academia fazendo ele ganhar um sorteio. Caraca. Tá em rublo. Vamos ver o que ele tem de daily bônus aqui, Clã. É, não é ruim não. Não é ruim essas duas skins do primeiro, não. Vamos depositar aqui, Clã. Vamos ver quanto que é. $50 em rublos. 3.900 rublos, né? Código Saulo padrão pra ganhar 40% de bônus. Mano, hoje, se a gente pensar bem, a gente tá muito no profit lá na Insane, né? A gente recuperou uma grana boa. Porque a gente depositou $100, mano. $100 é quanto? R$600. A gente pegou uma faca de R$6.600, mano. E vamos lá, galera. Aqui não tem muita delonga, não. Aqui já vai, ó. É pá, pum. Foi pro vídeo, a gente colocou 3.900 rublos e tiramos 6.300. Quanto isso dá? Não sei, não faço a mínima ideia, mas foi God, foi God. Vamos pegar essas duas, mano, ó. Vamos pegar aqui, ó, disponível, vamos pegar essas duas, a Alp. Vamos conseguir pegar uma Alp Wildfire pra ele, bem top, e uma AK Neon. Show. E aí, Clã, com 1.170... Mano, a gente já tá num profit absurdo aqui, mano. Ah, aqui ele tem duas skins no upgrade aqui também, ó. Vamos tentar upar essa pra essa. Nossa, quase que deu bom. E vamos tentar upar? A gente tá sendo guloso também, né? A gente tá tipo aquele rapaz lá do Insane, gulosão. Nossa, caralho, tem umas facas absurdas aqui hoje, ó. 16%, já tá no profit mesmo? Foda-se, já tá no profit se vier lucro. Oi. Vem! Mano, $50. $50 virou uma faca, uma AK e uma Alp. Só que aí acabaram de falar aí no chat a real. Ele já tem uma faca. Ele já tem, inclusive, a AK, a Alp. Uma AK veio igual a que ele já tem, inclusive. Uma piloto neon. Ele já tem essa AK. Já tá aqui no profit. Ele já tá bastante no profit. Ele não tinha Alp, na verdade. Ele não tinha Alp, agora ele tem Alp. Já foi God. Já conseguimos uma coisinha que ele não tinha. Manos, agora eu deixo aí responsabilidade do Vitor, que ganhou. Vitor, você quer? Tenho certeza que essa porra dessa navagem não vai fazer nem cócega no seu inventário. Se você quiser, a gente pega a luva. Se você não quiser, a gente sai com a navagem. Pega uma luva vermelha. Puta, mas a luva vermelha mais próxima é 20% de chance só, mano. É muito pouco pra chegar nessa Crimson Web. Tá, qual que é a call, Vitão? Tô esperando você falar. Vai no quê? Vai nessa daqui? Nem fudendo que tu... tu quer mesmo essa daqui? Isso! Mano, ele quer mesmo isso daqui, irmão. Ele quer, ele falou, ele quer ela. Mano, os $50 dele já tá garantido. Você é doido, não é? Eu também sou. Ele mandou isso. Então vai, mano, vai. Então vai. Mano, nem fudendo que deu certo, irmão. Merecido, mano. Merecido pra caralho. Ele ganhou uma luva Crimson Web, papito. Mano do céu. Mano, só deu bom isso daqui. Só deu bom porque a gente usou o cupom Saulo, papito. Uma nova notificação de troca. Chegou a luva. Veio veterana de guerra. Já era esperado que viria pelo preço. Mas foda-se. Veio uma luva fodida pra ele, mano. Inventário. Vamos ver quantos reais vale. 1.200. Mano. A gente jogou R$85 pra uma faca. De R$374, mais ou menos. A gente jogou depois os R$374 pra uma luva de 1.200. E deu bom. Cê é louco. Vamos fazer o cálculo aqui total. A gente depois... Vamos ver qual foi o profit total na conta aqui. Um total de R$1.622. $291. A gente transformou
50 dólares em 291 dólares. Isso só o cupom Saulo te proporciona, irmão. Ainda tem 74 bonus points, só que o bonus point aqui em rublo é diferente. Bonus point 74 não abre porra nenhuma, nem a X-Dog. Mano, eu tô em choque. Vamos ver aqui uma última coisa, Clã. Pera aí, ó. Vamos ver o float que ela veio. 0,72. Não é ruim o float, não. Siquezeras. Obrigado pelo sub, lindão. Chuva de corações nesse chat maravilhoso. Mano, tá aqui, ó. As skinzinhas que ele ganhou. Mano. Vitão, parabéns, Vitão. Parabéns. O Vitão podia muito ter falado assim pra mim. Ô, Saulão, já tamo safe. Tira essa navaja. Tira essa navaja. Foda-se. Mas não. Ele insistiu na luvinha e foi. Mano, tá da hora a luva. Papo 10. Tá desgastada. Mas é uma luva vermelha, tá ligado? Pra ele usar no jogo, tá suaveira pra ele usar com a faquinha que ele já tem, tá ligado? Ele já tem uma faquinha lá vermelha. Mano, safe demais. Parabéns, irmão. Vocês querem minha opinião? Foda-se minha opinião, né? Cagou, caguei pra sua opinião, Salão. Mas a minha opinião é que ia dar merda. Minha opinião ia dar merda. Era uma navaja, mano. Verdade, né? A navaja virou isso aqui. Na verdade, quantos reais? 80 reais. 80 reais virou uma navaja que virou isso. Então, tipo, é como se essa luva tivesse sido comprada por 80 reais. Quem aí compraria essa luva por 80 reais? Qualquer um, todo mundo compraria. Mano, tô falando pra vocês, quem for depositar no csgo.net, nunca esqueça de usar o cupom Saulo, S-A-U-L-L-O. Se você depositar no csgo.net usando o cupom Saulo, você ainda participa de sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de abril é dessa Karambit Doppler de 4,3 pau, irmão. Eu tô fazendo mania na galera, ó. Steven Gaivota. Gaivota. É óbvio que é brasileiro essa porra. É óbvio. Romeno. Tem até o Instagram dele, quem quiser ver ele aí. Acabou de fazer um aprimoramento com 6%. Ele jogou uma P90 pra uma faca. De uma P90 pra uma faca, irmão. Uma P90 pra uma faca. É isso que eu tô falando, irmão. Parabéns, o Steven Gaivota. Melhor, Romeno. Parabéns. Como deve estar assistindo a live aí. Deve estar assistindo a live aí. Agora, se ele tiver culhões, ele joga a faquinha no aprimoramento de novo. Vamos ver se ele já tem faca no inventário dele. Tem nada. Ele vai pegar essa faca pra ele. CSGO.net proporcionando facas pra todo mundo. É isso, clã. Um beijo. Tchau.